Pessoa levantasse para a gente dar uma salva de palmas para ela. Sidneia Santos. Cadê Sidneia? Sidneia, tá aqui? Stephanie, recepção. Cadê turma, aqui
as novas estrelas do Corpo Bambu, né? Os novos integrantes da nossa família. Vou falar aqui, gostaria que essa pessoa levantasse para a gente dar uma salva de palmas para ela. Sidneia Santos. Cadê a Sidneia? Sidneia, tá aqui? Mais. Stephanie, recepção. Cadê passaram por aqui, infelizmente não estão mais aqui com a gente, mas e algumas saindo, era disso que eu queria falar primeiramente, algumas pessoas muito boas saindo, como por exemplo, deixa eu ver, Carlos, cadê o Carlinhos? Tá aí não, né? Tá. Aí, Carlinhos, Tati, tá saindo, mas pessoal, fico muito triste com a saída de alguns, com a saída de alguns que já foram, porque assim, o Corpo Bambu, ele é muito grande, né? Eu vou me emocionar. Vou chorar. Mas fico muito triste em ver tantas pessoas boas saindo. Tantas pessoas com tanto potencial saindo. E eu vejo quanto que as pessoas se arrependem de sair daqui às vezes. Sabe? Muitos não veem, eu vou falar de temas técnicos aqui. O Bambu paga tudo em dia, o Bambu paga todos os impostos em dia. Às vezes eu saio de uma empresa como essa, para trabalhar em outra, para ganhar 500 mil reais a mais, mas eu não vejo que aqui tem tudo, todos os impostos sendo arrecadados. Se eu quiser me aposentar, eu vou me aposentar de acordo com aquilo que eu ganho. Tirar o 13º, eu vou tirar de acordo com aquilo que eu ganho. Se eu tirar férias, eu vou tirar de acordo com aquilo que eu ganho. Por exemplo, se eu ganhar 4 mil durante um ano, eu vou tirar férias de 4 mil reais. Tem empresas aqui, pessoal, que só pagam o salário. Beleza, o cliente paga os 10% se quiser. Mas você não tira férias em cima disso. Você não tira 13º em cima disso. Então,
eu acho que o pensamento da gente pode mudar, sabe? A gente pode ser menos imediatista, a gente pode pensar a longo prazo. E o pensar a longo prazo, pessoal, eu falo pensando em vocês, né? Não é pensando na gente não, pô, o povo vai continuar existindo. Pensar a longo prazo é de, pô, eu vou sair daqui, que é uma empresa estável. É uma empresa que eu tenho um movimento de segunda a segunda. Hoje vendeu 12 mil no almoço. 12 mil em plena terça-feira. É uma empresa estável, uma empresa que me paga em dia, uma empresa que recolhe todos os meus impostos, que o meu FGTSzinho está lá, sendo depositado todo mês, fielmente, que o meu INSS está sendo pago para ganhar 500 mil.